Estado do Rio Grande do Sul, Canon Vieira Júnior, excelentíssima senhora secretária estadual da Saúde, Arita Bergman, excelentíssimo senhor deputado Matheus Vesp, excelentíssimo senhor prefeito de Getúlio Vargas, Maurício Sonigo, presidente da MAL, excelentíssimo senhor prefeito de Erechim, Paulo Polis, nossa diretora administrativa Camila Costanzi Amaral, nosso diretor técnico Celso Lago,